Ali no forno, o que dá é magnético, porque ela atrai aquela diafragma, e, então ela faz o diafragma ler o som que passa ali, né? Então dá para acender uma luz no limão, hein? Dá para acender. Essas lâmpadas de lanterna, né? Não é luz, aquela pequenininha de árvore de Natal. É, ali é café, ali a árvore de Natal é 2,5. Essa que é o passo.